vídeo aqui bater 2 mil likes, eu vou trazer a videoaula completa do solo da Água Viva com essa backing track que eu fiz, tá bom? Então já vai deixando o seu like aí no vídeo, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito no canal, ative o sininho das notificações, estamos tendo vídeos novos todos os dias, galera, aqui no canal às 11 horas da manhã, tá? Só não tivemos depois ali do Natal, né, no dia 26, mas estamos tendo os vídeos todos os dias aqui no canal. E outra coisa, comenta aqui embaixo sugestões, tá? De músicas que vocês querem que eu grave, sugestões de ideias de vídeo aqui pro canal, fechou? Porque eu vou estar dando uma lida aí com certeza, tá bom? E aproveite a promoção da virada de ano, beleza? Aproveite porque é uma vez só que vai rolar, tá? Como teve o Natal, vai ter a virada de ano, vocês me pediram demais, teve muita gente que não conseguiu adquirir o curso ali no Natal e pediu: Juninho, faz na virada, faz na virada, faz na virada. Então eu resolvi atender o pedido de vocês e dar mais esse presente pra vocês, tá? Esse descontão agora na virada do ano. Clique agora no primeiro link na descrição ou no link ali do comentário fixado, você será direcionado a um grupo do WhatsApp, onde eu estarei postando ali a respeito da promoção e o link com o valor promocional para vocês, exclusivo, tá? Para quem for do meu grupo VIP ali do WhatsApp. Fechou, galera? Então é isso, vamos bater aí a meta de 2 mil likes no vídeo para rolar a videoaula para vocês aqui no canal, fechou? E tamo junto, galera! Que Deus abençoe a todos vocês, até amanhã no nosso próximo vídeo e não perde tempo, clique agora, primeiro link na descrição, fechou? Tamo junto e é nóis, galera. Valeu!